push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Fala, rapaziada que assiste nosso canal, beleza? Sou o Gleicinho da PF. E hoje estou aqui nesse lugar maravilhoso, rapaz, Rio Cocó, para fazer uma pescaria de cará. Hoje eu trouxe a minha mãe, Dona Maria Marreiro, e o meu filho Josué aí, ó, que tem me acompanhado aí no canal, o Gleicinho da PF. Rapaziada, hoje a gente vai pegar esses cará e fazer esse cozido show de bola. E eu queria pedir para vocês que estão assistindo nesse exato momento, ó, parasse aí um instantinho, tacasse o dedo no like, se inscrevesse no canal e acionasse o sininho aí para deixar para receber as nossas notificações. Já tá com o dedo no like aí, galera? Então vamos lá. É isso aí, ó. Fica aí com essa paisagem maravilhosa e show de bola. E já já a gente mostra o resultado. Vamos. Rapaziada, esse aqui é o acampamento da gente, ó. Um acampamento aqui no meio, uma copa que a gente fez aqui na embaixo aqui do mangue, ó. Lugarzão maravilhoso. E aí, seu Tonho? Aí, tudo tá tranquilo? Tudo felicidade? E um lugarzinho desse aqui é só na paz, não? Só na paz, graças a Deus. Estamos aqui, né, para mais uma pescaria, né? Que Deus abençoe a todos aí que estão nos assistindo, viu? Que dê muita paz, muita saúde, né? Para estar aqui conosco também, né? Fazendo essa mesma aventura. Show de bola, rapaziada. Show de bola, rapaziada. Que Deus abençoe a cada um de nós. E tá aí, ó. Lugar maravilhoso, rapaz, paradisíaco, um lugar lindo aí, os nossos pescadores aí já estão começando a entrar aí para pegar os nossos caras e daqui a pouco a gente vem com o resultado melhor. Show de bola! Eu tô aqui atravessando o rio, né? Tá vendo aquele lado de lá, ó. Vou atravessando aqui pra ir pra aquele ponto ali, ver se eu pego uns cará. Meu amigo Alexandre, do canal Alexandre Pesca e Diversão, acabou de dar ali o lance dele ali, ó. E é isso aí, rapaziada. Olha aí que paisagem bonita. Paisagem exuberante aqui. Show de bola. E é isso aí, rapaziada, vamos ver se a gente pega alguma coisa. Show de bola. Bom, rapaziada, eu cheguei aqui do outro lado, né? Esperando a maré baixar um pouco mais. A água ainda tá muito... ainda tá muito alta ainda. O peixe não começou a aparecer. Vou dar um lance aqui, ver se pega alguma coisa pra gente fazer o nosso cozido já já. Ali está minha mãe e meu filho ali brincando ali dentro d'água. E é isso aí, rapaziada, eu vou vir aqui nesse poçozinho aqui, que é o lugar onde eles gostam mais de se esconder. Tenho que lancear entre esses tocos com cuidado para não enganchar a tarrafa. E vamos lá. O lance é assim meio coisado mesmo, rapaziada, porque eu tenho que livrar dos tocos que tem ali, ó. Não dá para me abrir a tarrafa toda. E é isso aí. Esperar a maré baixar um pouco mais. Ver se aparece aí uns peixezinhos legal. Tem mais pescador pro lado de lá. Tem algum pro lado de lá também. Espalhado aí, ver se a gente, nos pontos estratégicos aí, ver se a gente pega alguma coisa. Por enquanto só peguei um. Olha, rapaziada, o lance agora foi bonito. Foi do jeito que eu quis. Pegando ali, beirando o mangue, né, os tocos, que é onde eles gostam de ficar escondidos.
Vamos torcer aí pra que tenha dado certo e pra que não tenha enganchado. Olha, tá batendo. Tá dando as batidinhas, rapaziada. Não for galha também que esteja enganchada. Rapaziada, senti uma batidazinha aqui. Vamos ver se ainda tá, né? Olha. Tá, viu, rapaziada? Olha aí o tamanho, rapaziada. Olha o tamanho do monstro. Olha aí, rapaziada, tamanho. Bichão bruto, rapaziada. Aí, ó. Eita. Começou, rapaziada. Começou. Começou a aparecer. Graças a Deus, começou a aparecer aqui os peixinhos, ó. Olha o tamanho aí, rapaziada, o bruto. Saiu, rapaziada, ó. Não conseguiu escapar. Acabei dando mole aqui. Já tem muito. Mas é assim mesmo, rapaziada. Daqui a pouco a gente pega mais. A garrafa pesou, rapaz, na minha mão aqui, eu acabei soltando. Mas é isso aí, rapaziada. O importante é que já começou a aparecer. E vamos que vamos. Dá um lance ali perto daqueles garranchos por lá, rapaziada. Ver se eu consigo pegar algum corpo por lá, mas com cuidado que lá tem gancho. Do jeito que eu planejei. Pancadazinha aí, rapaziada. Senti uma batida. Um peixe aqui, rapaziada. Parou de bater, não, tá aqui. Compadre, olha aí o tamanho, rapaziada, desse cara. Olha ele, compadre. Eu não disse que ela tinha vindo pra cá. Olha aí o tamanho. Show de bola, rapaziada. São dois, ó. Um menorzinho, ó. Olha aí o tamanho desse. Eita, menino. Aqui tá criado com rapadura. Aí, Alexandre. Esse aqui foi criado com rapadura, viu, Alexandre? Olha o tamanho. Show de bola, rapaziada. Vou tirar aqui, rapaziada, bota ali no saco. Eita! Lugar bonito aqui, rapaziada, olha. Show de bola. Ixi. Vou dar um lance bem naquele campinho antigo lá, rapaz. É, o lance não foi como eu queria, não, que eu queria que ela desse mais lá no, na borda da laminha lá. Mas valeu, rapaziada. Abriu.
tiver peixe. Puxar devagarzinho, rapaziada, porque o cará, ele é sabido. Quando ele sente a rede, ele se deita e a tarrafa passa por cima dele. Então tem que puxar bem devagarzinho. Olha aí, rapaziada. Olha aí, rapaziada. O lance como é que vem agora? Vê se você tá vendo aí o lance. Fala, rapaziada. Estamos encerrando o vídeo de hoje aí, ó. Aí uma das pescarias da gente, ó. Os carazinhos aí, bom. Ó, tudo aí criado na rapadura, viu, menino? Tô de bola aí, ó. É isso aí, rapaziada. Vamos encerrando aqui o vídeo de hoje. Aqui um lugarzão maravilhoso, top. Tem mais gente aqui ficando tratando peixe aqui, os pescadores, ó. Seu Tonhão aí, a galera já tá com deles aí, ó. E é isso aí, rapaziada. Já deixa o dedo do like. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Aciona o sininho para ficar recebendo a nossa notificação. Uma coisa, peguei a fila da. Foi. Quero mandar um alôzão aí, especial pro meu amigo Vinelson aí, que patrocinou aí os peixes pra nós. Valeu, meu amigo Vinelson. Rapaziada, você aí que mora na redondeza aí da Praia do Futuro, quiser comprar um peixezinho fresco, da hora, fale com o Vinelson. Na rua Edmundo Falcão, na 31 de março. Come o preço bom e o peixe de qualidade. E aí, esquecendo, galera, você aí, final de semana aí, ó, tá em casa, não quer fazer uma comidazinha? Galeto, melhor galeto da região, Vinels. Valeu, valeu, valeu. Eita, menino, que o negócio aí tá bonito. Olha aí, irmã Raimundinha aí, olha, que o seu Tonhão mandou aí, ó, mandou um alôzão pra senhora aí, um abraço, dizer o que a senhora tá perdendo aqui, aí, na mãezona da basquetada que vai ter já. Isso é só o começo, rapaziada. Show de bola. E, rapaziada, chegamos agora na hora boa aí, né? Ainda tem uns carazinhos aí assando na brasa, ó. Pirão aí, a galera aí tudo de bucho cheio já, ó. E aí, rapaziada, aqui o meu filho, Josué aí, ó. E a minha mãe aí se alimentando. Peixezinho assado na brasa, Josué. E é bom, hein? É isso aí, rapaziada, ó. Ficando aí com essa paisagem maravilhosa. Olha aí o menino aí, olha. Bora? Bora! Aí, ó. Fartura aí. E é bom! Aí, divulga aí teu canal. Aqui é parceria com o Alexandre aí, galera. Pronto! Alexandre, pesca e diversão. Through the wastelands.